Pra avisar o Alex que ele deu alguma coisa dele ligada. Curva à direita. Zora é muito bom, Jeremy. Nossa, se ele tem um jambão e ficou mais lindo. Pouco eles começam a fazer coisa lá. Não, eu pensei a mesma coisa. Você chegou ao destino. It's a luxury, because I can survive like this, I'm not on board. Your mom, Shippa, if you give her just water for 1 week, she's okay. Oui, j'aime bien. Lundi, c'est de l'eau. Mercredi, j'aime bien. C'est comme ça, hein, en France, on sait bien. Ah, tô entendendo tudo. Eu não entendi esse final. E aí, cambada? Você tá o dia todo com essa... O dia todo com essa coisa ligada aí, cara. Sério, meu áudio? Sim. Claro. Caralho, então vocês ouviram transando. É o que nós tava pensando agora mesmo. Agora. Caralho. É cinco a vida, minutos. Né, rapaziada? 5 minutos. Ainda bem que o Thiago não ligou a live na hora dos 2 minutos que ele está aqui. Na verdade, ele ligou sim. É, na verdade, tá ligado, né? Vai. Pô, pior que tá aberto, né? Não. De áudio azul por dia. Deu assim, não. É, só tira a minha voz lá que eu não deu toda. Eu vou denunciar se tiver minha voz lá. É, eu não dei autorização pra ele, mas... Eu também não. Uhum. Pra mim tá travando, mas é minha internet que eu tô baixando. Boa. Ao vivo, mas faz quanto tempo essa porra? 4 horas. Hã? Ao vivo, faz quanto tempo essa porra? Nossa, eu ouvia. Tá tranquilo, só a qualidade do vídeo não tá tão boa, tá ligado? Mas eu acho que não tem como ficar melhor. Tá, mas nem fudendo que a qualidade que tá aparecendo é 1080p. Tá bem ruim. Tá tipo 360p. Tá, mas. Não
Sim. Entendi. Foda ainda porque eu tô. Dá de ouvir até eu mastigando meu Doritos aqui na live. E o legal, olha só, eu escuto no Discord, depois escuto de alguém aí, depois escuto aqui na minha live. Sim, sim. Olha o mascando Doritos. Cara, não tem como tirar a nossa voz da tua live? É, seria bom. Tipo, botar o nossa voz do Discord num headphone. Cara, não tem como tirar a nossa voz da tua live? É, seria bom. Que merda. Porque olha só, na real, agora vocês estão ouvindo de novo, porque o meu Discord tá no headset, mas o áudio do jogo tá numa caixa de som. Tu tem como fazer isso também, cara. Porque aí não vai dar de ouvir a gente falando, só o barulho do jogo mesmo. Pra jogar um pouco Apex? Curva fechada à esquerda. É, tem Apex. E tu e o Miguel? Thiago não vai querer sair. Eu desinstalei. Esperamos que sim. Amanhã eu vou ligar para minha irmã e já vou ver.
Bem-vindo à quinta rodada da série de corridas de estrada do Horizon. Um nível superior de corridas em todos os sentidos. E é por isso que você tá aqui, obviamente. Bem, tu viu o vídeo que eu mandei da BMzinha, o cara fez? Porra, é uma BM muito louca, velho. E tipo, o que eu tava falando da live é que, mano, tu vê os vídeos dos caras, não se compara nem um pouco, tá ligado? A qualidade deles é absurda, a qualidade do teu aí tá foda, não tá tão boa. Parece a qualidade que roda o jogo no meu PC. Baldi fazendo o quê? Baldi e Miguel. Oi. Estão jogando? Tô jogando GTA. Baldi. Baldi tá na bronha. Eu tô poupando a minha voz pra não sair na live. Tá jogando? Pô, não, eu tô baixando. Ô, Thiago, tu tem um fone? É um fone de ouvido? Um headset? Essa repetição é no teu headset? Sim, mas como é que dá de ouvir a gente falando na live? Não, mas é tu? Não, cara, é tu, porque quando tu abre a live, eu uso fone. Valdir usa fone, tu usa fone? É. Sim, mas todo mundo. De certo é a tua placa de captura aí que pega todos os áudios. É, na configuração aí da programação. Do programa que... É. Deve ser isso, então. Eu tô baixando o Windows 10 aqui pra instalar, pra ver se eu baixo aquele jogo. Ah, me deixa entrar no teu PC rapidão, então. Abre o TeamViewer. Tá. O cara chegou. Eu te mando aí. Tá. Mandei pra mim. Pourquoi? Thank you.
Cadê, Verdi? Manda aí pra mim. Pera aí que eu tô mandando. Não, eu quero silenciar aqui porque tem muito cachorro latindo e barulho aqui, vai sair tudo no bagulho lá. Ok. É um vídeo como andar de bike em Londres. O cara andando no dia normal, tipo, todo mundo anda na faixa aqui. É horrível, todo mundo anda na faixa pedestre. Aí o maluco pegou e botou um buzinão na bike dele e sai andando pela rua pitando o bagulho, todo mundo pulando que nem louco na frente. How to cycle in London. Fuck's sake. Everybody is walking the cycleway. Mandei, se tiver ruim, tu me avisa que eu falo o bagulho. But let them drink. Yeah. But it was not empty. If it was empty, it's because they drank. O Rodin não conectou, mano. Não. Vê aí. É, conectando. O parceiro não se conectou ao router. Código de erro. Tem conexão com o parceiro. Deixa eu confirmar aqui se o parceiro não está conectando. Tá. Oh, caramba. Ia dar liga aqui agora, eu cancelei esse vídeo. É, eu que. Agora vai. Deu boa, Valdir. Se estiver travando, eu vou ter que pausar tudo também. Já vou usar um mod aqui. De um clássico abandonado na praia. Bem, quem me contou era um velho usando um poncho. Mas sei lá, não custa nada, né? Puta porra. Nossa senhora. Eu ia perder um travando, não sei não. Pera aí que eu vou pausar o torre. Pera aí. Como assim tu tá baixando torre? Sim, eu tô baixando o Windows 10. Ah, tá. Aquela versão do Thiago ali que é light. Entendi.